Olá, amigos do YouTube, aqui quem está falando é Paulino Fossa e hoje vou dar mais uma focinha para vocês na diferença entre as fitas isolantes, né, que a gente usa para tudo quanto é lado, e tem umas marcas aí no mercado que não vale a pena. Então eu vou mostrar a diferença de uma de qualidade e a outra não de qualidade. Então é isso aí. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Not that don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. Agora a diferença, vou mostrar para vocês a diferença. Qual a diferença de você comprar uma fita isolante qualquer uma, né, uma bem barata, você tem que ver pelo material. Quando você chega, olha uma fita isolante. Ela tem uma textura diferente. Olha aqui para vocês verem, ó. Essa aqui é mais opaca. Ela parece mais com borracha. E essa aqui é mais brilhante, lembra mais plástico mesmo. Veja, parece até uma borracha, lembra até um pneuzinho. Então, essa aqui é melhor qualidade. Essa aqui é de pior qualidade. Vamos ver por quê? Vamos lá. A primeira coisa, essa aqui é a de pior qualidade. Não, eu vou. É, pior qualidade. Ela é mais fina, ela é fininha. A cola é fraca. A cola é fraca. E também, quando você vai fazer a vedação de um fio. Deixa eu ver se eu tenho algum fio por aqui. Você vai fazer a vedação de um fio, você vai lá colocar, ela não estica. Ela estica, mas ela vai esticar. Você vai colocar, mas vai esticar como se fosse um plástico. E depois, o que vai acontecer? Ela vai esticar. É um plástico, olha. Você pega uma sacola qualquer, de qualquer, qualquer natureza. Essas que vêm do supermercado, qualquer plástico, de fruta. Você vai esticar assim, ó. Vai esticar igual plástico. Igual plástico, ó. Não rola. Perde a cola também total. Acabou. Tem quase não tem cola aqui. Pior qualidade, ruim, não compensa. Você vai passar a fita isolante num fio. Vou pegar um fio qualquer aqui. Suponhamos que você vai passar aqui. No caso não temos um fio partido aqui, mas você vai chegar e vai, suponhamos, né? Você vai chegar e você vai passar aqui a fita isolante aqui, bonitinho. Oh, beleza. Você vai passar, ela não vai dar a aderência que você precisa, né? Que você tem que controlar. Aí você passou a fita isolante aqui. Essa é de qualidade inferior. Ah, que bonitinho. Beleza. Por enquanto parece que está ótimo, não é mesmo? Mas ela vai se desprender daqui. Vai se desprender, sim. Então nem sempre o mais barato é o mais confiável. Já começou a desprender. Daqui, ó. Começou a desprender. Então, vamos supor, você vai arrumar um chuveiro, você vai arrumar uma parte elétrica automotiva. Então você chega, desculpa. Instala uma fita isolante dessa qualidade que eu não recomendo. É tipo, primeiro que agora vamos lá, é mais fina, ela estica e perde a cola. E ela é frágil. E com o tempo ela perde a cola mesmo. Agora uma de melhor qualidade. Essa aqui, igual eu já falei, ela é mais opaca, a cor. Vou esticar ela aqui. Nossa, até difícil de abrir de tanto que a cola é top. Agora eu vou tentar esticar ela aqui. Muito. Ah, não. Puta. Desculpa. Ela é muito dura e quase não estica, entendeu? E a cola é aquela cola que não desgruda. Melhor qualidade. Vou tirar um pedaço aqui. Bem difícil. A dificuldade de puxar. Nossa, a dificuldade de puxar. Isso aqui é quase um durex.
com as durex. Então essa aqui já você vai, vamos supor, você, vamos, eu vou tentar puxar ela, ela é mais fina, bem fininha, eu vou esticar ela. Além dela esticar bastante, ela não vai unir bem as peças porque ela estica muito, é como se fosse uma mola de carro flácida. Aí ela vai esticar bastante, essa é a massa dela. Pelo amor de Deus, já arrebentou. Aqui, beleza. E a cola, ela não fica com a cola boa depois de esticada, porque você tem que fazer uma certa força para você vedar bem, para fazer uma boa vedação, uma boa amarração que seja dos fios, para ficar bem justo, um trabalho melhor executado. Então você precisa que ela tenha rigidez, um certo estica um pouquinho, mas nem tanto como essa aqui. Essa aqui, ó, outro nível, hoje veda bastante top. Puta, é isso aí, né? É uma coisa de louco. E a cola continua a mesma. Ok, abaixou um pouco de luz aqui, mas tudo bem, a cola continua a mesma. Agora segura mais a onda, vou tirar um pedaço aqui no, vou colocar até essa meia esticada. Você vai colocar a fita isolante, olha aí, ela já vai vir assentando no local. Você vai colocar bem assentada, olha aí que beleza. Ela vai assentando, você puxa com força, ela vai só o suficiente, gruda lá e não vai te dar problemas futuros. Dura anos. Anos uma isolação bem feita. Dura anos. Bem feita. Agora já essa aqui, ó, já começou a desprender. Olha aí, galera. Pelo amor de Deus. Não. Deixa eu ver se dá pra focar aí. Aí, já começou a soltar. Pô, coloquei pouco tempo, pelo amor de Deus. Tá. Então, essa aqui, essa fita isolante, você vai colocar... Ah, detalhe, né? Quando você for abrir fita isolante, esparadrapo, durex, etc. Sempre você faz uma dobrinha pra baixo aqui. Depois que usar o negócio e fecha. Com essa mesma coisa, pra você achar com facilidade. Você tá na correria, faz uma dobrinha aqui e... fecha. Depois, quando você for achar, só tem um pedacinho já viradinho, pronto para o seu melhor uso. Então, o negócio é o seguinte: você compra essa fita isolante aqui, vai durar 2 dias. Você compra essa daqui, vai durar talvez anos, dependendo como é que você fez. Então, recomendo que olhe bem as marcas. Não vá muito nesse negócio de a mais barata melhor. Talvez. Vai economizar muito mais você comprar uma de mais melhor qualidade. Então, se vocês gostaram desse vídeo e quer mais vídeo como esse, se inscreva no canal, compartilhe, que vai fazer toda a diferença. São vídeos variados toda semana. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima. Fui! Come on.